Oi, gente, hoje eu vou embora de Bariloche, depois de 3 meses morando aqui. Eu vou para o norte da Argentina e eu vou documentando aí para vocês a parte do mochilão 2.0 aí, depois de junho, que foi uma fase, e agora eu vou para outra fase, a segunda parte do mochilão. Tô indo para o norte da Argentina agora, então capaz que eu vou conhecer aí os extremos da Argentina toda, norte, sul, leste, oeste. E vou documentando tudo para vocês nesse vídeo. Fiz meu check-in aqui no aeroporto de Bariloche, ó, lá no fundo. Tô me preparando agora para me despedir aí e ir para as novas aventuras. Nauel vai comigo, né, Nauel? Diga olá. Oi, Nauel está comigo. E vai subir comigo para o norte. Nosso primeiro destino é Córdoba. E depois nós vamos para Tucumã. É, não sei se vamos parar aí em alguns lugares antes, mas nosso objetivo é chegar em Tucumã e depois subir para o norte da Argentina. A rede paraguaia do. Gente, vocês não podem acreditar no que aconteceu. Fui na Western Union novamente, na mesma Western Union de Córdoba que eu fui da outra vez e deu o mesmo problema do meu vídeo que eu contei lá com o Alan, do problema de Córdoba. Mas aí eu comecei a suspeitar que talvez seja aquela agência que me dá esses pepinos. Porque depois eu fui em outra agência, fiquei, claro, brava. E fui na outra agência e a outra agência conseguiu resolver pra mim. E saquei meu dinheiro normal. E agora eu tô aqui no terminal de Córdoba e comprei uma passagem pra Jesus Maria por 220 pesos. E estamos indo para Jesus Maria, então, que é uma cidade pequena de Córdoba, que vai levar aproximadamente 1 hora para chegar lá. Acho que até menos. E aí eu vou mostrando para vocês aí esse percurso. A apenas 50 quilômetros de Córdoba, capital, está Jesus Maria, cidade que os indígenas chamavam de Guanacaste. Nos tempos coloniais, era um trecho obrigatório do Caminho Real, um corredor que ligava os portos atlânticos às áreas de mineração do Alto Peru. Uma das atrações da cidade é visitar a Torre Céspede. A Torre Céspede é uma antiga casa de veraneio da família Céspedes. La Torre é um espaço de recreação particular e exótico. Foi mandado construir entre 1896 e 1898 pelo imigrante espanhol Gabriel Céspede, advogado, jornalista, político, empresário e prefeito de Jesus Maria no período de 1910 a 1918. No edifício, podemos medir os costumes das classes altas da sociedade argentina, que tinha suas casas de veraneio na cidade de Jesus Maria, no final do século XIX e início do século XX. Também presenciou uma vida social ativa na cidade devido à sua beleza arquitetônica e à delicadeza no seu parque. Bailes, desfiles de moda, shows, exposições foram realizados para continuar seu palco de esplendor. Com o tempo, as atividades sociais declinaram e o local se tornou um playground para os sócios do clube. Até que, por falta de possibilidade de manter o bom estado das instalações, caiu em desuso até 1993. Até o ano de 2005, iniciou-se um processo de restauração que ainda continua. No mês de janeiro, em Jesus Maria, seus comércios e restaurantes se enchem de visitantes para o Festival Nacional de Adestramento e Folclore, um dos eventos mais importantes do gênero na América Latina, com artistas renomados e excelente gastronomia. Na minha passagem a Jesus Maria, pude presenciar o Dia da Independência. Gente, eu tava indo embora, né? Eu e o Nauel passamos uma noite aqui em Jesus Maria. Como diz o Nauel, é Jesus Maria. E levei um tombo agora, que eu tava muito pesada, com as minhas mochilas, levei um tombo. E agora nós estamos indo embora de Jesus Maria.
e vamos para Santiago del Oeste. Como é o nome? O nome é Santiago do quê? Del Estero. Del Estero, Santiago del Estero. E vamos subir pro norte. Já tomamos um café no hotel que nós ficamos hospedados. Hoje é dia da independência, 9 de julho. Dia da independência da Argentina. E tava tendo um desfile aqui que eu mostrei no vídeo. Essas casas que eu tô mostrando aí são todas do mesmo tamanho. Parece que elas foram feitas todas do mesmo tamanho. Não tem prédios, não tem construções altas. Então todas as casas aqui são meio que niveladas. Elas têm aqueles ladrilhos, aquelas pedras em ladrilhos, não sei o nome. Mas elas são todas construídas. E o que mais me encantou é que parece que cada uma delas é muito bem pensada. Por exemplo, não tem uma casa igual a outra aqui. Todas as casas que eu tô passando, cada uma tem uma identidade muito forte. Então tem os detalhes, a forma como foi construída. Tem umas que parecem uns castelos. Tem umas construções assim que parecem um castelinho. E me parece que foi cada uma muito bem pensada. Agora eu tô chegando aqui no terminal de Jesus Maria. E vou pegar o ônibus para ir até Santiago del Estero. Santiago del Estero dá nome à sua capital e província, localizada no norte. É a cidade mais antiga da Argentina, fundada por colonizadores espanhóis, que ainda existe. Ao chegar em Santiago, fomos recebidos com a Festa da Cidade, uma feira artesanal de 2022. Muitas opções de artesanato, cervejas, comidas locais e música folclórica. A minha estadia em Santiago del Estero foi pelo Airbnb na casa da Alicia. Fui muito bem recebida e ali decidimos que iríamos visitar Termas de Rio Hondo. Hoje eu vou fazer um passeio, tô aqui em Santiago del Estero, cheguei. Ontem à noite foi numa festa, alta festa aqui. Me lembrou muito as quermesses que tem no Brasil. Com muita comida, muita carne. Cerveja, tinha pena, que é um tipo de estilo musical que tem aqui na Argentina. Muita música folclórica, cúmbia. Tinha pessoas mais velhas dançando com seus netos, por exemplo, avós com netos dançando. E tava muita festa. E eu tô no Airbnb de uma senhora chamada Alicia. E ela falou que ela me aceitou porque ela foi pro Brasil nos anos 70. E ela foi muito bem tratada no Brasil, fez vários amigos em Petrópolis, no Rio de Janeiro. E ela ficou muito feliz quando viu que eu tava vindo pra cá. Ela me aceitou de última hora, assim, justamente porque ela lembrou do quanto ela foi bem tratada no Brasil. E agora ela ficou muito feliz de me receber e tudo mais. Ela é uma alta artista de Santiago del Estero. Trabalha com serigrafia, professora de artes, tem arte pela casa toda. É uma casa antiga, lembra a casa da minha avó, e é bem bonita. E vamos passar duas noites aqui na casa dela, porque hoje é domingo e nós vamos para uma cidade chamada Termas de Hondo. Termas de Hondo? Termas de Hondo? Termas de Hondo. Termas de Hondo. E vamos pegar um coletivo, né, um ônibus, que está a 400 pesos e vamos fazer aí esse passeio. Gente, ontem estava 23 graus aqui, então vocês que estavam acompanhando aí Bariloche, menos 4 graus, menos 3 graus. Agora eu tô aí numa cidade que está 23 graus, tipo, muito calor. Já troquei todas as minhas roupas, coloquei todas as minhas roupas do Brasil agora. Porque aqui é muito, muito, muito calor.
Parece uma praia, mas não tem mar. E eu vou nesse termas, falaram que tem água, águas termais, não? Águas termais, e vou passar o dia lá e ver o que tem pra fazer aqui por Santiago del Estero e na região. E depois, amanhã, vou pra Tucumã. Que tá bem claro também, que tá visível, é a troca de preço das coisas aqui no norte. É, funciona também igual no Brasil, né, o norte e o sul, mas aqui no norte as coisas estão muito mais baratas. Os ônibus, que eu pagava muito caro lá embaixo, como vocês já acompanharam aí na playlist do Mochilão, os preços dos ônibus de um lugar para o outro. Agora eu tô pagando mais barato nos ônibus e na comida também. Então ontem a gente já viu uma grande diferença, por exemplo, na cerveja, na comida. Nós comemos parrilhada e já dá pra sentir um pouco de diferença dos preços. Então aqui pro norte da Argentina os preços começam a cair, ser mais barato. Pelo menos nessa parte aqui agora de Jesus Maria e Santiago del Estero, tava mais barato. Agora não sei no Termas, porque é uma cidade muito turística. Então eu vou mostrando aí os preços e vocês vão acompanhando e tirando as suas conclusões. Seguinte, pessoal, retificando aqui. A passagem de Santiago até Termas do... Nossa, olha que boludeza que ele tá fazendo. Caindo toda a água que eu enchi. Santiago del Estero até Termas de Rio Yondo, ou como é? Rio? Giondo. Ele fala santiaguino, fala com Giondo. É 11h30 para Termas, tá 300 pesos, então tá mais barato do que eu pensei. Para Tucumã tá 400 pesos, então muito barato. Depois eu já peguei a passagem de volta para as 11 horas da noite, 11h10, que é de Termas para Santiago de volta. Então eu vou voltar aqui, vou dormir mais uma noite na casa da Alicia, no Airbnb, que tá muito barato também. Vou seguir viagem amanhã para Tucumã. Tenho o voluntário em vista, vou ver se vai dar certo, vou conhecer o dono amanhã. E se der certo, vou fazer um voluntário em Tucumã e ficar alguns dias por lá. Então agora estamos indo pro Termas, disseram que a água não é artificial, né? O Nauê disse que foi para Mendoza, não Nauê? Sim. E era artificial, não? Era artificial. E aqui no Termas não é, não? São naturais, então... vou aí, já trouxe meu biquininho do Brasil, como diz não eu. Trouxe meu biquíni do Brasil, não? Do biquíni brasileira. Biquíni de brasileira. Trouxe meu biquíni de brasileira. E vamos ver se eu vou conseguir usar, né? Porque para a Bia e os cariocas. Ah, que absurdo. Termas de Rio Hondo é uma cidade termal da província de Santiago del Estero. Está localizado nas margens do Rio Dulce, 65 quilômetros ao norte da capital da província, perto do lago artificial Rio Hondo. Suas principais atrações é o Cassino del Sol, Reserva Natural Tarenti, feiras de roupas dentro da cidade, Museu Municipal Rincón de Atacama, Martín de Güemes Park, Parque Güemes, Embalse de Rio Hondo e o Museu de Automóveis Antigos de Rio Hondo. Gente, eu tô chocado. O povo aqui é muito festeiro. Ó, lá atrás tá tendo uma parrilhada gigantesca, ó. Ah, com um monte de motorhome aqui. É o melhor lugar aí pra quem quer vir de motorhome. Nossa, tem muito motorhome. E tem muito parque com águas termais. E acabei de comprar umas empanadinhas. Não, eu tô ali dando risada da minha cara. E olha, gente, os parques. Vou mostrar pra vocês os parques. Tem um monte de parque aqui com água termal.
pagamos aqui 150 cada um. Tem os outros que é 500, 600 pesos. Mas eu escolhi aqui o mais barato, porque eu só quero entrar realmente dentro da água e acabar com esse calor. Depois que voltamos de Termas de Rio Hondo a Santiago do Estero, nos preparamos para seguir viagem e agora vamos com destino a Tucumã. Tem uma novidade para contar para vocês aí. Ou seja, Nayara está ferrada de novo com esterônio, né? Já não bastava todos os quilombos ali de Córdoba, de tudo. De novo estou presa com esse esterônio.